Chegamos aqui no Porto Cesareia, que aqui, gente, é um parque todo protegido e preservado, com as construções lá de mais de 2000 anos. Aqui era um império, foi construído à beira do mar Mediterrâneo, e aqui tem muitas ruínas pra gente conhecer, tem muita história aqui pra gente contar. É impressionante, isso aqui era uma civilização muito desenvolvida. Aqui atrás, esse campo que a gente vai entrar é um hipódromo, é onde rolavam as guerras, as batalhas de biga. Aquelas carruagens que iam 2 rodas atrás, uma cestinha na frente e 2, 3 cavalos, e os guerreiros ficavam se matando em cima das bigas. Ali tem tipo uma. Aqui atrás é uma fonte pública, um local chamado de Ninfaemo. Foi uma fonte que agregava as pessoas aqui que vinham para a cidade, construída pelo rei Herodes. Aqui tinha água potável. Você vê que a cabeça da pessoa não está mais aí. O que será que aconteceu com a cabeça dela? Agora a gente está aqui no Jardim de Bahai, que fica em Haifa, uma cidade bem pertinho de Tel Aviv, que é uma cidade portuária. Esse aqui é o Templo Bahai, que é uma religião que tem origem no Irã. Esse lugar é tão lindo, mas tão lindo, que é considerado pela Unesco uma das 8ª maravilhas do mundo. A gente veio curtir o fim do dia aqui em Akko, uma cidade que fica aqui na costa do Mediterrâneo. Aqui era um forte da Galileia. Essa cidadezinha aqui ela é bem pequenininha, mas ela já foi alvo de muitas disputas entre vários povos muçulmanos e até os britânicos dominaram essa cidade. Hoje em dia ela tem a maioria árabe. Bom, gente, hoje foi o final do nosso primeiro dia de passeio em Israel. A gente está terminando o dia em Akko, uma cidade portuária aqui, uma vila bem histórica, uma vila árabe, bem gostosa. O prato mais famoso aqui é o hummus. A gente comeu um hummus fantástico, muito gostoso, com cogumelo, cebola. Não deu nem tempo de mostrar pra vocês, de fazer vídeo, porque a gente devorou o hummus. Mas temos isso pra mostrar pra vocês, doces árabes. Olha, gente, que delícia. Então, acompanhem que em breve teremos novos vídeos da nossa jornada na Terra Santa.